Suma. Olha, levando o Hornetão embora. Vamos. Na peça, mano. Olha, tá querendo atirar, velho. Aí, cara. Não vou pra frente, não. Ele quer atirar no moleque, o bagulho tá falando. O moleque tem que tomar em cima do bagulho, João. Olha esse caracuzão do caralho, João. Vai atirar no moleque, o moleque doido da porra, João. Olha que moleque louco, João. Vai, meu, pega esse moleque aí, João. Vai. Cuidado com o doidão. Para, Binho. Não vai não, João. Você é louco? Ó, a polícia aí, João. Vai, meu. Sobe. Ah, Bia, agora acelera, vai, João. Sai, caminhão.